minha primeira vez sexual, como vocês podem ver pelo meu rosto, eu ainda não tive, né? Minhas espinhas dizem muito. Espero ter. Não, na verdade eu tive. É que minha primeira vez sexual foi muito traumática. Eu acho que toda a primeira vez sexual é meio ruim, né? Pra todo mundo. A minha primeira vez foi horrível. Se bem que meu tio adorou. Uma piada, obviamente. Não foi tão horrível, foi boa. Eu fiz, na verdade, minha primeira vez sexual foi com uma namorada. Durante muito tempo eu queria fazer sexo. Não tinha dinheiro pra ir num puteiro. Então eu pensei, vou namorar. E durante 6 meses da minha vida eu gastei muito mais dinheiro do que se eu fosse num puteiro. Foi uma namorada que eu tive, foi minha primeira namorada. Foi uma coisa legal. É legal que a primeira vez sexual você vai meio se achando como um cara que sabe, né? Porque você tá com uma menina que sabe menos do que você. Pelo menos você viu umas historinhas e tal, você meio que quer dominar a cena. Você fala, mano, eu sei fazer isso. Só que você meio que perde a noção na hora, assim. Não foi tão legal como foi a minha segunda vez e, consequentemente, a minha última vez, que foi a terceira. Mas foi legal, foi bacana. Acho que a gente tava se conhecendo, então tem aquela coisa meio de, ah, vamos tentar ver como é que é. E você pagando, e você suando, né? Você, pela primeira vez, eu tava meio tenso. E o homem tem aquela coisa de querer mostrar que sabe mais do que a mulher e tenta ensinar, e você vê que na hora H você não sabe porra nenhuma também. Então foi uma vez, eu acho assim, normal, tranquila, tensa de certa forma, mas foi na boa porque foi com uma namorada. Imagina se eu fizesse minha primeira vez com uma menina que eu nunca vi na vida, que fosse perita no assunto, eu acho que eu estaria muito mais assustado. Foi na boa, tranquila, foi legal. E tanto que eu acho que ela nunca mais transou e virou lésbica. Ficou bem, então.